Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí, de boa? Bom, para quem não me conhece, muito prazer, eu sou o Maicon. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Shalom Centro Automotivo. Galera, chegou agora, se inscreve no canal, deixa o like, seu comentário. E se você quiser trazer seu carro aqui na Shalom, na descrição do vídeo do meu WhatsApp, chama no Zap, bora agendar aí, bacana? Galera, eu tô aqui com um Nissan Versa 2019, tá, do Rodrigo, obrigado. Ele foi indicado através de um amigo meu, de um cliente meu, um grande amigo, o Renan. Obrigado, irmão. Tamo junto, sempre tá nos comentários aí. Dá um salve aí, Renan. Esse carro tava com barulho na suspensão. Ele levou num centro automotivo, né, da cidade aqui. E não desenrolaram, tá? Gastou uma mega de uma grana e ficou pior do que tava. Então trocaram ali bandeja, o carro tava com barulho chato já. Chegou lá, o carro continuou com o mesmo barulho e ficou um pouco pior, tá? Então, eu vou virar para mostrar para vocês. Aí ele chegou e falou para mim que não tinha pressa do carro, que só queria que, pelo amor de Deus, para me resolver. Missão dada é missão cumprida, resolvido, pode carimbar aí, que esse ficou zero, a suspensão dele. Você andava em rua de paralelepípedo, parecia que o carro ia cair, galera, batia tudo o carro. E já tinham trocado o terminal, axial, as duas bandejas com pivô, né? E não resolveram o problema, tá? Então, é isso aí, vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Tá conversa aí? Fique esperto no diagnóstico, hein? Batendo tudo a suspensão, na hora que vira em buraquinho, qualquer buraquinho ficava batendo, tá? Então a gente resolveu, ficou zero. Motores, tá aqui, tá? O Nissan Versa. Esse aqui é um 2019, tem 101 mil rodado, tá? Esse aqui, galera, não é dele não, tá? É de um carro que tava aqui, tá? É de um outro carro que tava aqui, tava vazando água, tá? Bom, Nissan tava batendo tudo a suspensão, cliente totalmente desesperado, tá? Desanimado do carro, pensando em vender, porque foi em duas oficinas, uma mexeu, outra não conseguiu achar. E a gente desenrolou, tá? Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o defeito. O defeito dele é o seguinte, galera. Um foi colocado e os outros não. Vamos lá. O que a gente fez a substituição? Das buchas da barra estabilizadora. O acesso é difícil, tá? A gente trocou as buchas da barra, ó. Tá vendo aqui, ó? O barulho não era só elas, tá? Tava bem feio. Se vocês verem, parecia uma carroça andando no carro. De tão alto, tá? Troquei os dois amortecedores, falaram pra ele que o amortecedor tava zerado. Será? Ó. Será mesmo? Vazado o óleo pra todo lado, ó. O amortecedor, galera. Ó. Tá vendo, ó? Foca. Olha lá, galera. Ó. Olha lá, tá vendo? Amortecedor estourado, vazado o óleo. Esse daqui não, tá? Mas tá travado, tá muito duro. Troquei as bieletas, galera. Não sei onde tá as bieletas. Também foi trocada as bieletas, que colocaram de uma marca não boa. E é isso aqui, ó. Um dos maiores problemas também. Por que defeito colocado? Porque o carro entrou com barulho e saiu com barulho um pouco pior. Então não resolveram, ainda colocaram. Trocaram essa bandeja. Trocaram as duas bandejas, tá? Mas essa do lado direito, você vai ver que tá tudo ok. A bucha tá tudo certinho. Colocaram, ó, uma COFAP, tá? Lado direito. Bacana, mas e aí, Marcos? Essa bucha tá legal. E o pivô é novo? O pivô é novo. Só que tem um pequeno problema. Não sei se tentaram trocar pivô, o que foi, galera. O que aconteceu? A bandeja tá torta, tá vendo, ó? Tentaram, eu desconfio, não sei. Quem é mais especialista na marca aí, fala pra mim se essa marca aqui da COFAP é original do Nissan aí, tá? Porque de repente nem trocaram só as buchas, né? Porque olha isso aqui, galera, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Caramba, Mike, e aí? Isso aqui é problema na bandeja, tá? Problema, ó, na bandeja. Ó, o pivô, o jeito que tá solto, ó. Tá vendo, ó? Isso aqui é até um perigo dele quebrar essa trava aqui, ó, de segurança e cair a roda do carro, tá? Isso dá um estrago do caramba. O pivô tá bom, ó, em si, ó. Mas e aí, Marcos, se colocar outro pivô resolve não? Porque ferraram aqui, ó, aonde vai a bandeja, tá? Ferraram na parte onde acopla a bandeja no pivô, tá tudo torto, tá? Eu comparei com a nova e deu ruim, tá? Então olha isso aqui, ó. É isso aí, meu irmão. Então o carro chegou com barulho, saiu com barulho um pouco pior. Por quê? Do outro lado, a do lado esquerdo, tá beleza, a bandeja tá ok, eu troquei a bandeja do lado de cá, o carro ficou top. Nossa, parecia que saiu de fábrica o carro, galera. Ficou perfeito, tá? Então é isso aí. Foi trocado os amortecedores, bucha da barra, o pivô. Ó. Ó, tá vendo?
E as bieletas que eu não sei onde tá. E é o seguinte, aqui o cliente vai ver se ele vai lá cobrar dos caras, o que ele vai fazer, né? Então, resolvido, galera. O cliente tava desesperado, agora vai ficar top, felizão, beleza? Vou deixar um vídeo aí pra vocês da gente andando com ele. É isso aí, doutores, andando no Versa aqui, né? Tem 101 mil quilômetros, ó, no Versa 2019, versão manual. Galera, vocês não tinham noção do barulho que esse carro fazia. Principalmente quando andava assim, ó, devagarzinho aqui, né? Era plá, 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 uns bateção, meu, parecia carro velho, né? É isso aí, ó, ficou perfeito, perfeito. Parece que eu tirei esse carro da Nissan Zero. Novo, a traseira não bate nada, ó. Você andava assim aqui com ele, ó. O carro dava umas pancadas nervosas, meu. O cliente já tava chateado com o carro, pensando até em vender, porque ninguém acertava o carro dele, né? Olha aí, ó. Perfeito, o carro ficou top. Muito bom mesmo, tá? Muito bom mesmo. Show de bola, deu um trabalhinho, né? Mas eu mostrei pra vocês, amortecedor estourado do lado direito, tá? Amortecedor vazado óleo, falaram que tava bom, né? As buchas da bieleta estourada, toda zoada. Bieletinha troquei também. E uma bandeja com pivô que vocês viram aí, né? Bandeja toda ferrada, toda lascada, né? E nova, né? Eu acho que era paralela, sei lá. Mas ficou perfeito. O carro ficou simplesmente top de linha. Top. É isso aí, doutores. Gostou? Deixa um like pra nós aí. Gostou? Mais ainda, se inscreve no canal. Deixe seu comentário. Se você quiser trazer seu carro aqui, chama no zap. Bora agendar pra chegar no dia e receber aquela manutenção pancada. Aquela revisão top de mão de obra especializada e peças de mais alta qualidade. Bacana? Um forte abraço e fui!